Fala pessoal, beleza? Hoje eu vou estar mostrando para vocês como que vocês podem estar alterando os tipos de senha que tem na sua tela de bloqueio, né, do seu celular. No caso, esse aqui é um Moto G6 Play, pessoal, e aqui vocês vão notarem que eu tenho uma senha padrão, né, que no caso eu desenho ele aqui e eu consigo estar desbloqueando o meu celular para estar utilizando ele. Vou mostrar para vocês que tem outras opções de senha de bloqueio que você pode estar colocando. No caso, a gente vai vir em configurações, a gente vai descer aqui até em segurança e localização. E aí, pessoal, a gente vem aqui em bloqueio de tela, ele está com padrão. A gente coloca o padrão que você tiver colocado. Se não tiver padrão nenhum, pessoal, se tiver só deslizar, ele não vai pedir essa senha, pode ficar tranquilo. Então aqui a gente vai ter nenhum, vou mostrar aqui certinho para vocês como é que funciona. Ele diz que os recursos de proteção não vão funcionar mais, né, porque não vai ter uma senha. Clique em remover. O nenhum basicamente é um clique para você bloquear e outro clique para você desbloquear. Super simples. No deslizar, basicamente você aperta para bloquear e a única coisa que você tem que fazer aqui para estar desbloqueando é fazendo um gesto aqui de deslize, beleza, pessoal? O tipo de senha padrão, basicamente, o que é isso aqui? Para proteger ainda mais o dispositivo, defina um padrão antes de ligá-lo. Até que ele seja iniciado, o dispositivo não receberá chamadas, mensagens ou informações, incluindo alarme. Isso ajuda a proteger os dados do dispositivo perdidos ou roubados. Deseja definir um padrão para ligar o dispositivo? Caso você queira, pessoal, isso aqui é um a mais que você pode estar colocando toda vez que o seu celular ou reiniciar toda vez que ele reiniciar ou você ligar e desligar ele exige que você coloque essa senha, que senão você não vai estar conseguindo usar nada dele e aí ele fica indisponível para chamadas, para mensagens, para tudo, como eu disse aqui na mensagem. No caso, eu não quero muito bem isso aqui, né? Então eu vou colocar não. Se você quiser colocar sim, pessoal, não tem problemas. É um nível a mais de segurança que você pode colocar no seu telefone. E aqui você pode desenhar uma sequência, né? Caso você queira. Pode colocar um negócio mais sofisticado, tipo assim, ou tipo. Tipo assim, o negócio. Quanto mais sofisticado, melhor. E quanto mais rápido você fizer, mais seguro ele vai ficar. Então, essa é a senha padrão. Tem o PIN numérico também, pessoal, que você pode. Aparece a mesma mensagem, só que para o PIN numérico, caso você queira. Eu não quero. Você pode estar definindo um PIN numérico de até 4 dígitos, pessoal. E se eu não me engano, ele vai ter 16, 17. Ele precisa ter menos de 17 dígitos. Ele precisa ser maior que 4 dígitos. Então, tem esse PIN numérico aqui também. Algumas pessoas preferem esse, né? Porque eles lembram de uma sequência de números de uma forma mais fácil do que o padrão. Então, é uma senha que eu acho válida, melhor do que a padrão, na minha opinião. E tem a senha de múltiplos caracteres, pessoal. Mesma mensagem que aparece nas outras, só que essa daqui é para os múltiplos caracteres. Basicamente, você pode colocar uma letra, dois números, uma letra, três números, duas letras, um número. E aí você pode estar mesclando isso aí, pessoal. E fica muito mais segura a sua senha. Só que ela também fica muito complicada se você for uma pessoa que não lembra direito, né? De coisas tão complicadas assim. Eu não recomendo tanto, só se você anotar em algum lugar. Mas aí, se você deixar em um local de fácil acesso, a pessoa pode estar desbloqueando. Enfim, é um dilema, né? Você colocar esse tipo de senha. E ele é igual. O limite de caracteres é igual ao do PIN numérico, você precisa colocar menos de 17 e até 4 caracteres, beleza, pessoal? Então são essas as senhas que a gente pode colocar na nossa tela de bloqueio. E também tem uma a mais, que é a impressão digital, pessoal. Se a gente quiser, a gente pode estar colocando a nossa impressão digital para estar desbloqueando o nosso celular. No caso, eu vou mostrar certinho como você pode estar cadastrando ela num vídeo mais para frente, mas você tem também. Tem essa opção também no seu celular. Então, são esses os tipos aqui que eu mostrei para vocês. E a impressão digital. Num celular mais para frente, né? Num celular de geração mais avançada que esse, ele também tem impressão digital. No caso, o G6 Play não tem. Então, são essas opções que a gente tem para estar
protegendo os nossos dados, né? O conteúdo que tem no nosso celular. E basicamente é isso, pessoal. Eu espero ter ajudado vocês com essa dica e até o próximo vídeo.